Mais uma ação social via Doidance rolando por R$3. Esse cara aqui, ó, XDJRR, tá impecável. Mais o case, mais um Phonic One, por apenas R$3 cada número. Compre quantos números você quiser. Você pode comprar um, pode comprar 10, não importa, fique à vontade. E quem mais comprar, além de ter a oportunidade de, né, concorrer com mais números, ganha uma DM40 nova, lacrada na caixa. Essa não tem sorteio. Quem mais comprar números, ganha. Mas corre, porque depois, poxa, não deu tempo. Bora, por apenas R$3. O link tá aqui na descrição. Manda ver, R$3. XDJR, mais case, mais frete para todo o Brasil. Mais que o One. Quem comprou mais, ganha DM40.